É nas ruas de Aparecida de Goiânia que a Perla vende salada de frutas há pelo menos 6 anos. Essa é a única fonte de renda da empreendedora para manter a casa onde mora com a filha de 10 anos. A rotina dela começa logo cedo. Acordo 7 horas da manhã, 6:30, aliás, 7 horas da manhã, deixo ela na escola, minha filha na escola, e vou para o CEASA. E lá compro as frutas, vem, né, faço toda a salada, pico ela e ponho para gelar, né? E vem a partir das 2:30 até as 6 horas, trabalhando na rua. Só que o lucro tem sido cada vez menor. O preço do principal ingrediente disparou, o das frutas. Eu uso a uva verde sem semente, né? E ela subiu bastante, a que mais subiu. Pagava de 30, 40 reais na caixa, né? Hoje ela está 90, 100 reais. A partir do início de dezembro, já teve um aumento muito grande, né? Já subiu bastante e continua subindo. Segundo a CEASA, o preço das frutas vem subindo desde o ano passado. O preço da banana maçã foi um dos que mais subiu. A caixa de 15 quilos, que antes era vendida a R$ 45,00, esse ano chegou a custar R$ 160,00. A banana maçã, ela já teve uma alta desde o ano passado, metade do ano passado, que é normal, é previsível essa alta, também a questão da sazonalidade dela, e que agora atingiu um pico também até de R$ 160,00. Além da banana maçã, o preço do mamão papaya e da laranja também dispararam. Registramos agora nessas duas últimas semanas valores bastante elevados, indo até R$ 150,00 uma caixa, quando que em dezembro já estava sendo comercializado em torno de R$ 60,00. Então teve realmente um valor bastante elevado. Para não perder clientes e continuar vendendo, a Perla resolveu manter o preço das porções de salada de frutas. Onde eu trabalho, né, pessoal mais de baixa renda, o salário acima aí é mais pouco, né? E eles já estavam achando caro esse preço. Se aumentar conforme tal, o preço das frutas vai cair mais ainda minhas vendas. Então eu não vou estar tendo nenhuma fonte de renda. Aí eu preferi manter o preço. Diminuir a margem de lucro, mas continuar vendendo. Continuar vendendo. O mesmo preço. Mas para a alegria da Perla e de todos os que consomem frutas, é que o preço exageradamente elevados já começou a baixar. E a situação deve melhorar ainda mais nos próximos meses. A tendência daqui para frente é de queda, sim. Né? Principalmente pelo fator tempo que nós estamos vendo aí, a estabilidade do tempo, e isso contribui bastante com essa questão da produtividade. Vamos acreditar para acontecer, né? Mas tá bom. Enquanto tiver, né? Enquanto a gente estiver dando conta de comer, né? Tá ótimo, né?